Welcome to Review Class. Bem-vindos à aula de revisão. Então, nós iremos falar sobre as duas primeiras lições do livro de inglês de vocês do terceiro bimestre, ok? So we are going to talk about parts of house, partes da casa, furniture, mobília e falaremos sobre o tempo verbal past continuous, ok? Vamos lá então. Falando um pouquinho sobre parts of the house, é uma parte de vocabulário, gente. Por exemplo, nós iremos falar quarto, bedroom, banheiro, bathroom, cozinha, kitchen, cozinha. Nós temos também sala, living room, podemos ter também garagem, garage. Nós temos também quintal, yard. Então, assim, a única coisa que nós temos que ter cuidado é para não confundir bedroom, que é quarto, com bathroom, né, que é banheiro, tá bom? E nós temos, assim, a mobília determinada para cada parte da casa. Por exemplo, na living room, na sala, a gente vai ter TV, né, televisão, teremos sofá, por exemplo. Agora, no quarto, a gente vai ter bed, né, vamos ter a cama. Na cozinha, nós iremos ter refrigerator, né, que vai ser geladeira, stove, que é o fogão. Tá bom? No banheiro nós vamos ter toilet, né, que vai ser o vaso sanitário. Nós teremos sink, que é a pia, tá bom? Então, para cada parte da casa a gente tem uma determinada mobília. Então, essa primeira lição ela é mais de memorização, tá bom? Agora, vamos falar da segunda lição, que é o tempo verbal past contínuo. Então, gente, o past contínuo, ele vai falar de uma ação que estava acontecendo no passado, ok? Por exemplo, eu posso dizer assim, I was reading a book. Eu estava lendo um livro, ok? Nós vamos ter a forma afirmativa, a forma negativa e a forma interrogativa. Então, essa frase que eu falei está na afirmativa. Eu estava lendo um livro. Porque a fórmula vai ser assim, gente. Sujeito mais verbo to be no passado, mais verbo com ing. Ok? Essa é a fórmula. Como assim verbo to be no passado? Então, gente, a gente já trabalhou o verbo to be, né? Que é o verbo ser e estar, né? Então, a gente usava o is, o are e o am. Esse é o verbo to be. Só que no passado a gente vai utilizar o was e vai utilizar o were. Esse é o verbo to be no passado. Aí vamos lá. Para. I, que é eu. Ok, gente? He, ele, she, ela, it, isto. A gente vai utilizar o was. Ok? Então, I was, he was, she was, it was. Ok? Agora, para you, você e vocês, we, nós, they, eles e elas, eu vou utilizar o were, ok? Então, you were, we were, they were. Então é isso, gente, a gente tem que ficar ciente disso. E a fórmula é essa, então a gente usou o sujeito, coloca o verbo to be no passado. E o que, que vai acontecer com o verbo? Né? Como o nome já diz, contínuo. Se a gente tiver esse nome contínuo, a gente vai usar o gerúndio, né? Porque está dizendo que aquela ação estava acontecendo, né? Como se estivesse falando, por exemplo, o verbo dançando, lendo, sabe? Escutando. É esse gerúndio aí, que é o ing no inglês. Então, a gente vai utilizar sempre o verbo com ing. Nesse caso da frase que eu falei, I, eu, was, que é o verbo to be no passado, para I, reading, o verbo read, que é o verbo ler, mais o ing, reading a book. Aí eu botei o complemento, esse a book é o complemento. Eu poderia falar só eu estava lendo, mas eu falei I was reading a book. Ok? Essa é a forma afirmativa. Agora vamos para a forma negativa. Se eu quiser dizer que eu não estava lendo um livro, eu vou colocar o not depois do was, tá bom? Então vai ficar I wasn't reading a book. Por que, gente, wasn't, né? Porque a gente vai usar a abreviação, né?
contractions. Então é was mais not. Eu posso colocar teacher was not? Pode, não tá errado não, tá? Mas é mais usual a gente usar essas abreviações. Então, I wasn't reading a book. Se eu quiser falar que ela não estava lendo o livro, she wasn't reading a book. Sorry. Se eu quero dizer que eles não estavam lendo o livro, aí eu vou falar they weren't reading a book. Ok, gente? Né? Porque, lembrando, was e were, né? Para cada personal pronome, né? Que é os pronomes pessoais. Vamos lá. Agora vamos ver a forma interrogativa, né? Que é o que nós usamos para fazer perguntas. Nesse caso, o verbo to be, ele vai vir para o começo, né? Sempre acontece isso, gente, na língua inglesa. Então, a gente vai colocar was ou were na frente. Então, vamos supor que eu quero perguntar se ela estava lendo o livro. Aí eu vou botar, was she reading a book? Ok, gente? Was she reading a book? Ela estava lendo o livro? Não esquecendo do ponto de interrogação no final, tá bom? Ou se eu quero perguntar se eles estavam lendo o livro. Aí eu não vou usar o was mais, eu vou usar o were. Então vai ficar, were they reading a book? Ok, gente? É bem tranquilo esse tempo verbal, tá? Falar de alguma coisa que estava acontecendo no passado. Então é isso, galera. Good luck and see you in the next class. Bye, bye!